Mercato è bestino, ma le uova non dar mercato ne be a cumula negoziante bara curi alla attività di negozi lo loro nien e a capital dili, ori sustenta Morris. Ma be condissa mercato rua nella saudável, tambari sfatin la ihe bemos, ori facilita negoziante sira a tuaris no sebe. Negoziante sira mercato è bestino, ma le uova preoccupa te be so situazione net, tamba mas che sira selo tuir tarifa ne be governo decidiona, ma be mercato rua nella ihe facilidade. Relaciona a preocupação né presidente BTL e PHTN se coordena com a autoridade do município dele a resolver o problema né. Ita ulu ita fornece beba mercado ruane hot. De facto ia manlewana né ita ia Bombay de besike né ba. Né beke ita fornece beba sira. Agora ida ia mercado tai besinian. Ulu kita né parceiro sir mazura ida fura ida kotuk. Mercado kotuk. Ida né ita hadia ka quase dala rua ona. Agora, ita hadia dala rua, mas se mak zere, sira gestor mercado mak zere bene. Ai, antum colega sira o se município, o gestliu, gestor mercado, ha espera sira zere hodia, kwa itene kundari sira mercado la, sira bela se suba be. Carlos Pelo imos informa da un ne mega projeto ba canalização be mostro ba cidade dele e a hela processo nilaran. Maluk sira ba registro iha be Timor-Leste. Para ite bela orienta itenian técnico sira ma ba halo canalização. Para ita bela halu tuir padrão ne beki ita iha. Ne ida ida tour depois ba halo perkurasan mesa sem tuir padrão nini impacto makane. Ema ida ema rua o grupo ida rua ne bela hetan beho dia. Ema maioria se hetan susar ora tu ase suba be. Se ida ne ma acontece ane se nor berar ne halu beki kata. Ita la bela espera botu tu bela acontece lais. Se itarasi la contribui in termos de taumata no sistema sirene vecchi janto. Ma abbiamo continuiamo cusu contribuição itania come dare sira para apoio a mi taumata. Ba uitu ne vecchi te hiaona. Tamba agora itare vero dia. Dilinian processo ga projeto para tu melhoramento niene agora ite hela processo lara. Desenho completo ona orçamento mos ita assegura ona dili lestenian Banco Mundial se apoia ita 121 milhões dili barat EDB se apoia ita 127 milhões ita plus governo investimento quase 28 tal milhões nem espera ita tabela ita bel melhor sistema sirne e futuro mas oito ane beki hane hawakar ki ta oito bel tamata amoto tamata. Antes ne vendedor sire e mercado tebes de Noman Leuana preocupa, ta mercado ruane la hija bemos. Problema bemos laos acontece de tia mercado ruane, me be maioria comunidade nebehel e cidade dili, cidade o casesso ba bemos. Abraham Amral, Dilma Suzeite, Gemen.